Hoje estou no shopping para planejar aniversário da minha esposa. Eu preciso fazer algo bom para ela. Vamos lá. Talvez eu vou encontrar algo nessa loja do Apple. Conseguido. Comprei algo. Vamos continuar. Quero comprar algo. Joias também. Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone. Spend the evening by yourself, but you'll miss me when it's getting late. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go. Meu nome é Wilke Dias, eu moro em Tromsø, no norte da Noruega. E hoje nós estamos em Bergen. Em Bergen! A primeira capital da Noruega. Maybe I never knew what I really wanted. But looking back, I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me. But nothing makes sense anymore. Primeiro atração nós vamos ver é uma coisa chamada Flaybanen. O funicular, que tem muito famoso aqui em Bergen. Lá de cima dá para você ver toda a cidade. Foi o primeiro ponto turístico que nós escolhemos para visitar. A gente está aqui na frente dele e vocês vêm com a gente nesse descobrimento que a gente nunca esteve aqui antes. É. Nesse passeio, junto com a gente, né, Egil? Sim. Ele é super central, olha. Você só sobe essa rua e já chega ali, olha. No ponto de partida. Vamos ver Bergen lá de cima. Compramos os bilhetes. Os dois custou 150 coroas. Porque a gente comprou um Bergen Pass. Bergen Skorte. Exato. E com ele você tem descontos em alguns lugares, esse aqui é um dos lugares, e alguns outros lugares você tem acesso até gratuito. Nós compramos o bilhete de 48 horas e aí a gente já teve um desconto bem significativo, porque as duas pessoas iam custar 300 coroas, nós pagamos 150, então saiu 75 coroas por pessoa. 50% de desconto. 50% de desconto. Vamos subir. Bom. Que maravilhoso. Por dentro, gente, ele é como se fosse em escadas. E aqui fora, olha, são escadas já na entrada. Aí aqui pra fora, olha, também são escadas. Ele foi feito com degraus. Que interessante, Egil. Eu achei interessante. Acho que é o único lugar. Um trem de ladeira em degraus. Se eu puder traduzir, ele tá isso, gente. Muito interessante. Porque você entra ali, ó. Você tá vendo o povo entrando, ó? Entra retinho, só que tem um degrau aqui. Olha a altura aqui, ó. Aqui pra baixo. Menino, eu achei incrível isso. Achei que o negócio fosse reto. Mas ele é feito em degraus. Eu acho que à medida que vai subindo, você tem a sensação que você tá com ele reto. Mas ele é em degraus assim, ó. Interessantíssimo. Nós dois estamos muito matuto das brenhas.
porque a gente imaginou que isso só subia e descia para o topo e vinha, sabe? Mas não, a gente viu gente subindo com sacola de compras, gente com carrinho de neném, gente voltando da escola. Aí eu falei, hã? Egel, tá acontecendo alguma coisa a mais. Não é só um funicular turístico. Aí a gente percebeu agora que ele vai parando, né? É um bairro aqui em cima e eu percebi que os locais pegam esse funicular pra chegar aqui no topo, sabe? O bairro é bairro que é uma montanha, como Rio de Janeiro. Ó, vai parar, olha aqui uma parada, eu vou mostrar pra vocês, ó. Aí, as pessoas, ó, um monte de estudante aqui. Vocês vão ver, vou virar a câmera pra vocês verem. Eu achei que fosse que nem o bondinho lá de Trunça, que não mora ninguém lá em cima. Olha, aqui tá cheio de estudante, ó. Aí eu pensei, ou é um grupo da escola, ou... Descer. Ó, eu vi uma mulher com papel higiênico ali, um rolo de papel higiênico, não sei se vai dar pra vocês verem. Lá, ó, lá vai ela, ó. Aí eu falei, gente, o que essa mulher vai fazer lá em cima com esse rolo de papel higiênico? Ela mora aqui, ó. Foi as compras lá embaixo e agora tá indo pra casa. Então, pelo que eu estou entendendo, esse não é só uma atração turística, é também um meio de transporte dos locais. Já dá pra ver Bergen lá embaixo. Olha aí, só o bairro aqui, ó. Quem mora aqui em cima, ou sobe essa ladeirona aí... Deve ter transporte público pra cá, não, gente? Será que tem? Mas a galera também tem carro. Mas quem não tem carro? Quem não tem carro tá aqui em cima. Tá aqui com a gente. Uau, Egel. Olha isso lá embaixo. Que linda. O sol... Muito lindo, love. Muito, muito lindo. O sol já deu uma escondida atrás das nuvens, mas é muito bonita essa cidade, gente. Uau. Daqui de cima dá pra ver o que as pessoas falam de Bergen, que é uma cidade rodeada de montanhas. Olha, dá pra você ver as montanhas lá, ali, aqui, pra cá, já fjord. E nós estamos em cima de uma dessas montanhas. Que lugar lindo, gente. Lindo demais, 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 demais. O Egel estava falando que tem 272 mil habitantes, Egel. Sim, 272 mil habitantes. Estamos curiosos para saber se aqui em cima estão os bodes selvagens. Só vimos o cocô. Mas ali, ó, tá pra não dar comida pra eles. E aqui é a casinha deles, gente. Senti cheiro de cocô de bode, Egel. Aqui o cocô no chão. A pessoa que vai te mostrar o cocô do bode. Parece uma pessoa, mas é uma boneca. É? Sim. Mentira. Eu pensei que era uma mulher sentada ali, de verdade. Ó, já vou voltar aqui. Egel, isso é uma pessoa, tava mexendo o corpo. Ah, eu tô com medo. Sério? Isso, isso é uma pessoa, Egel. Não é possível que essa boneca mexa tanto desse jeito. Será que é uma boneca? Eu vou até lá perto. É, ela estava muito tranquila. O Egel. Vocês vão rir. Olha a boneca que o Egel disse que é. É uma mulher de verdade, olhando pra mim e tudo. Tu não tem vergonha não, Egel? Olha pra câmera. Tu não tem vergonha não, Egel? De onde... Que bicha bonita. Não, muda de assunto. De onde tu tirou que ali era uma estátua, uma boneca? Hã? Ela estava muito tranquila. Ah, da fontes, minha imaginação. Vocês acreditam, gente? O Egel me pegou e quase faz eu pegar vocês. Ele disse, ele é uma boneca. Aqui, ó, uma mulher ali, ó, sentada, ó. Ele tem nem coragem de olhar pra câmera. Rapaz! Cadê a boneca que tu disse? Ela está atrás. Não é uma boneca, rapaz. É uma pessoa de verdade. Nós fomos explorando, explorando, explorando. Já estamos aqui dentro da floresta.
Só que tem uma área asfaltada. Vocês vão ver aí atrás de mim, ó. Deixa eu colocar a câmera pra vocês irem vendo o que a gente tá vendo. Tem uns pinheiros tão alto e um cheiro tão gostoso. Eu amo isso da Noruega, da natureza e centro. É chamado grau. Olha isso aqui. O cheiro disso. Muito, muito cheiroso essa floresta. E é asfaltado. Eles fizeram uma trilha asfaltada. Que dá pra você usar a bicicleta ou caminhar. Olha, deixa eu virar aqui. Olha a altura desses pinheiros. Nós começamos lá em cima, olha. E pra cá, não sabemos pra onde vai. Pra cá, volta lá pro restaurante. Vamos subir aí, Egil? Vamos subir. Vamos fazer uma caminhadinha aqui. Agora é de subida. Mas o cheiro dessa floresta... Olha o silêncio. Tô ouvindo pássaros, Egil. E a gente tá no centro de Bergen. Olha isso, gente. Sem noção. Meu pai. Olha aquela árvore aqui, Egil. O tronco. Que engraçado, olha. Tem um buraco. Parece aquelas árvores lá do Pará. Umas árvores com o tronco grossão. Ai, saudade da natureza, do verde. Aí tem essa parte, tem nada frutas. São árvores, né? Sim. É, tem isso. Não tem frutas comestíveis, como tem no nosso Brasil brasileiro, que é cheio de árvore com frutas. Parece um lugar para crianças. Crianças brincar, né? Sim. Família vir fazer aquele... churrasquinho de salsicha. Em norueguês é leque, não sei isso em português. Parquinho. Parquinho. Tradução livre da Wilk. Parquinho. Que se eu traduzir literal, leque place seria lugar de brincar. Parquinho. Olha essa casinha na árvore. Menina, a casinha na árvore tá moderna. Que isso? Vamos olhar. Somos os curiosos. É fechado? Parece. Olha isso. Parece um ninho. Mas é uma casinha na árvore. É, sinais. Diz, silêncio. Alguém dormiu no topo do árvore. Será que isso é um hotel? Hotel para talvez um animais. Não sei. Será, ele? Não vamos fazer barulho não, se alguém tá dormindo, vamos falar baixo. Mas aqui na Noruega tem mesmo essas casas assim, exóticas. A gente já dormiu numa casinha de árvore, lembra, Egil? Lembro. Lá no caminho de Trondheim. Era maior do que essa. Mas ela tem até aquecimento lá, Egil, olha. Tô curiosa pra saber o que é isso, esse ninho. Nós começamos por trás, mas... o início é aqui, da trilha. Só que a gente foi por ali, ó. Fomos por ali e agora a gente tá voltando. A gente tava aqui embaixo, olha. Na parte que dá pra você andar de bicicleta. Subimos. Ali churrasqueiras, Egil. Churrasqueiras. Churrasqueiras coletivas. Gente, eu tô curiosíssima pra saber isso. Se isso é uma casa para pessoas. Tem janela. Egil, é capaz de ser daquelas casas que a gente já dormiu. Casa na árvore. Se você morar aqui em Bergen, souber o que é isso aqui, ó. Se é para pessoas, se é para animais, se é para criança brincar. Deixa aí nos comentários. Não sabemos, estamos curiosos. Esse ninho. Parece um ninho, não parece? Vamos para cá. Agora, ali tem um restaurante e também tem um café. Vamos lá. Olha a vista aqui de cima. Ali é um restaurante. Ali é o Egil me esperando, porque é uma cafeteria. Nós vamos tomar um cafezinho. E lá na frente, tá aqui é uma loja. Talvez seja uma loja de souvenir. Vamos entrar lá. Vamos ver o que eles têm. Quer ir lá primeiro? Depois tomar o café? Sim. Então tá. Achei que ele ia querer tomar o café primeiro.
Olha, ele tem aquele orelhão que virou biblioteca. Sim. Igualzinho lá de Trunça. Eles pegaram essas cabines telefônicas, olha. Transformaram em bibliotecas. Noruega fora. Aqui também tem uma. Já mostrei elas pra vocês em outros vídeos. Olha, cheia de livro. Então se você quiser ler um livro aqui em cima, já tem uma biblioteca aí. Vamos entrar na loja pra ver o que é que tem lá? Ah, é uma loja de souvenir, gente. Já deu pra ver aqui logo de primeira. As famosas casinhas de Bergen, patrimônio da UNESCO. Sim. Olha, tem elas em bolsa. Aqui é a versão miniatura. Eu não compro mais souvenir assim não. Meu souvenir é o vídeo, o momento. Guardado e dividido com vocês. Mas vou mostrar. Tem xícara ali, olha. Óculos de sol. Se fizer frio aqui em cima, que com certeza faz sempre. Canecas. Trolls. Noruega fora. Quanto custa um troll? Deixa eu ver. 149 coroas, esse aqui. Quanto maior, mais caro. Vamos ver o pequenininho. Ó, 99. Aquele ali, mini. 69, aqui ó, atrás. Quanto maior, mais caro é. Toma, põe lá de volta, por favor. Deixa eu mostrar mais aqui. Queria dar uma presente de Natal para todas as crianças em Marabá. Você acha que eles iam gostar disso? Acho que eles iam ficar com medo, o Hegel querendo levar troll para dar de presente. Acho que as crianças iam ficar com medo, não era não, gente? Olha, que eles não são bonitos, não. Deixa eu ver o que, que tem mais para cá. Ele tá rindo. Esses dias ele perguntou, quando a gente for pro Brasil, o que, que a gente vai levar? Troll? Eu vou comprar trolls. Não, Love. As crianças vão ficar com medo. Olha, Hegel. Criação norueguesa tem aqui. Portador, fatiador de queijo. Esse é não muito assustado. Esse é não muito assustado? Ele não é muito assustado, mas as crianças vão ser. Olha o cabelo dele. 139. É, talvez assim é mais fofinho. Menos assustado. Quer dizer, assustador. Ele fala assustado. A loja é pequenininha, gente. Olha aquelas xícaras típicas da Noruega. Que tem também a diferença. Olha, 300 coroas. No supermercado você compra isso por dividido por 4. 50, 70 coroas no supermercado. Aqui é o Pega Turista. O verdadeiro Pega Turista. Vai no supermercado, gente. Que você encontra é da mesma. Bem mais barato. Essa menorzinha, olha. 200. Eu tô aqui destruindo o trabalho dos outros, barateando o preço. O Miguel ali me esperando. Vamos tomar nosso café? Até para olha, colocar um drink. Ah, essa garrafa, que linda, Egen. Utpotur Aldrisur. É um ditado norueguês. Se você está a passeio, não fique aborrecido. Não se aborreça. É mais ou menos essa tradução livre by Wilke. Em norueguês rima, mas quando você traduz não rima. Utpotur Aldrisur. É, se estou fora a passeio, nunca fico aborrecido. Algo nesse sentido. Olha, tem a xícara também, Egel. Do Utpotur Aldrisur. Legal. Gostei. Gostei também. Nós tivemos bastante sorte. Porque apesar de estar com bastante nuvem, vira e mexe tem muita nuvem, também tá aparecendo sol, sabe? Quando a nuvem dá um espaço, vem um solzinho gostoso. Tá fazendo 8 graus, 6 graus, mais ou menos. Talvez 8. E não tá com tanto vento. Então tá gostoso. O café que tem aqui, gente, ele é pequenininho, olha. Bem pequenininho. Tem smoothie aqui, suco, rolinho de canela. Muito tradicional, norueguês, ama. E café, e aqui tem um freezer de sorvete. O sol apareceu agora, vamos tomar um cafezinho e curtir o sol. Já estamos aqui dentro para descer. Dessa vez conseguimos ficar aqui na frente
vou poder dividir com vocês a descida. Vamos lá. Hey, do you remember 20 something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Essa é com certeza uma das coisas que ninguém que vier dessa cidade deve deixar de fazer. A subida é incrível, a descida é incrível, a vista é incrível. Eu amei tudo. Também, amei. Também amou, né? Tô tão empolgada que não deixei nem o Egel falar. Não é gostoso lá em cima, Egel? Maravilhoso. A demais. Vista. Verdade, mas... Meu Deus. O sol tá fazendo, gente. Tá com nuvem, assim. Vai nuvem, vem nuvem. Mas, ó, vocês vão ver aqui fora. Que agora tá com sol. E tudo verdinho. Assim, aquele cheiro de primavera. Da floresta. Flores. Ai, foi um presente. Foi um super presente. Muito bom. Obrigado, meu amor. Foi muito bom lá em cima. Viu? Obrigado. Também. Muito, muito bom. Ótima companhia, ótimo clima. Numa cidade incrível. O sol faz quente. O sol tá quente. A alegria do Egel. Sem noção que a gente tava tipo 8 meses. Sem colocar o pé dentro de um tênis. Agora nós estamos de tênis. Quando a gente veio estava meio frio. Vamos lá para o centro de informações turísticas. Vamos. Que a gente está querendo fazer um passeio mais. E a gente vai lá para ver se dá tempo de fazer ainda hoje. E aí eu vou conversando com vocês até lá. 8 meses sem colocar o pé dentro de um tênis. Quando a gente saiu de manhã, tava meio frio, assim, um ventinho. É frio, nós pensamos, ok, é Bergen, vai chover, vamos pegar casaco. Colocamos jaqueta jeans, um casaco leve, mas você sente no rosto aquele quentinho. Flores, tanta flor que eu já vi aqui, tem umas árvores que você fica assim, ah, caraca. Eu só cheguei aqui algumas horas, poucas horas, mas... No meu coração já disse assim, eu volto. Sabe aquele lugar que você sente assim, ah, vou chorar. Vontade de chorar. Mas eu feliz. Tô feliz. Ver flores, árvores com folhas, gente com roupas mais leves, sol, companhia do meu amor. Dia perfeito. Perfeito. Esse é um dia perfeito. De verdade. Ai, Egel, vou chorar. Chorona. Ah, até o cheiro desse lugar é gostoso. O cheiro lá em cima da floresta, das folhas, da primavera chegando. Tá incrível demais. Incrível, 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 incrível. Não é só gelo. Embaixo de todo o gelo que já derreteu aqui, né? Tem muita vida. E é gostoso de ver essa vida, sabe? Ver as pessoas indo e vindo. Sentir meu cabelo balançando com o vento que não é congelante. Ah, sensação boa. Muito boa. Melhor cidade para fazer aniversário. Ah, vou só chorar aqui. Tô emotiva. Obrigado. Obrigada. Obrigado também. Esse dia é maravilhoso. Muito bonito. Com esse sol, então, tem noção, não. Vamos lá pro centro turístico pra ver o que a gente vai fazer. E eu não sei que tamanho tá esse vídeo,
Nós não somos o tipo de turista que vamos correr para fazer tudo. A gente quer ir pro lugar, sentir, se conectar, curtir, ter tempo, explorar, ter sensações. Então, se esse vídeo tiver longo demais, a gente se vê no próximo vídeo, ainda aqui em Berg, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa parte. Fica aí, que tem mais. É nightlife. Yeah? Vida da noite é... Até ele tá impressionado. Não, muito impressionado, então. Imaginou que era tão cheio, tinha tanta vida? Muito cheio, muito vida. A gente mora no congelador, aí lá ninguém sai. They're always hiding something holy in the sky. Nós andamos, estamos olhando as coisas, acabamos entrando num bar. Estamos aqui num bar, pedi um drink, o Eger também. Nós estamos realmente os dois matutos na cidade grande, descobrindo, desbravando. É uma sensação muito gostosa. I'm not sure there's a way to end.